Você está na dúvida de qual cor pintar a fachada da sua casa? Esse vídeo é para você. Gente, tudo bem? Para quem não me conhece ainda, meu nome é Daniela Ungado, eu sou arquiteta. E como a definição da cor para pintar a casa é uma dúvida muito frequente, afinal a gente encontra também uma possibilidade enorme de cores, né? Nesse vídeo eu resolvi falar aqui de algumas possibilidades para você pintar a fachada da sua casa. O primeiro ponto que eu quero destacar aqui é que você deve escolher uma cor que você goste, que reflita a sua personalidade, que tenha uma comunicação com a parte interna da casa. Também é interessante que a cor escolhida faça sentido para o estilo de fachada que você tem aí para sua casa. Hoje em dia a gente vê muito essas casas com uma arquitetura mais moderna, contemporânea, o telhado embutido ali, escondido com uma platibanda, né? Linhas mais retas. E esse estilo de arquitetura combina muito com essas cores mais neutras, como o cinza e o bege. Essas duas cores acabam sendo as mais utilizadas tanto para a parte externa como para as paredes internas, justamente por serem cores neutras, fáceis de combinar. E hoje em dia também está muito em alta esse tom de grande, que é uma mistura do cinza com bege. Então seria um bege mais acinzentado. Até peguei um catálogo aqui da Suvinil, que essa é uma cartela que eu gosto bastante, com a cor aqui Inverno Seco, Ovelha, porque já tem esse tom aí mais de grande. Então, se você quiser apostar em cores mais neutras, o cinza, o bege, esse tom aí de grande, como eu já mencionei, né? Que é essa misturinha do cinza com bege, assim como o branco, são opções aí super atemporais também, fáceis de combinar. Você também pode pintar a sua casa de três formas. Primeiro, utilizar apenas uma única cor para pintar toda a fachada. A casa toda branca também, dependendo da arquitetura dela, pode ficar muito bacana. Muita gente acaba não gostando, né? Porque acaba sujando com mais facilidade. E realmente essas cores mais clarinhas vão acabar aparentando mais essa sujeirinha. Contrapartida, as cores mais escuras também vão desbotando com o tempo. É importante salientar que tanto uma cor clara como uma cor escura vai precisar da sua manutenção aí de tempos em tempos, tá? Dependendo aí do fabricante da tinta utilizada. Então você pode utilizar apenas uma cor, duas cores, três ou quatro, tá? Eu recomendo você utilizar no máximo quatro cores para sua fachada, incluindo aí o tom de um revestimento, caso você utilize. Então, na sua fachada, você não precisa necessariamente utilizar somente a pintura, dá para você trabalhar com revestimentos também, mas isso vai ser assunto para um próximo vídeo. Então, se você não é inscrito no canal ainda, já aproveita, se inscreve aqui, ative o sininho, que tem vídeo novo toda sexta. E aí você pode utilizar uma paleta monocromática, onde você vai escolher apenas uma cor e aí você pode utilizar tonalidades diferentes dessa cor. Como, por exemplo, se você quiser a sua fachada cinza, você pode utilizar aqui essa cor mármore mais clarinha para todas as paredes e fazer alguns detalhes com esse tom aqui de bordas de prata, por exemplo. Então aqui a gente tem tom sobre tom, e aí você pode vir também com as esquadrias brancas ou pretas. Agora, se você realmente quiser uma cor aí mais viva para sua fachada, sair dessa paleta de cores neutras, a gente pode utilizar esse círculo cromático para nos nortear nessa escolha das cores. Então aqui a gente tem as cores análogas, que são vizinhas aí nesse círculo cromático, né? Estão lado a lado. Para a fachada de casa, eu não gosto muito de utilizar essas cores análogas, tá? Mas para um estabelecimento comercial, se tiver aí nas cores da sua identidade visual, por exemplo, pode ficar muito bacana, dependendo aí da proposta, da arquitetura também da sua fachada. E aí uma dica para você não errar na tonalidade da cor que você escolheu aí para sua casa é sempre optar por tons menos saturados. E não vão deixar essa cor muito chamativa, enjoativa. Eu até peguei aqui duas cartelas com a cor verde para exemplificar. Então tá vendo aqui, ó, as duas têm a cor verde, mas percebe a diferença entre elas?
Aqui a gente tem um verde mais queimado, né? Um verde mais fácil de combinar e que dificilmente a gente vai enjoar. Nessa outra cartela aqui, a gente tem um verde mais saturado, mais vivo, né? Mais chamativo. Então, sempre que você for escolher aí uma cor, seja para fachada, para decoração interna aí da sua casa, opte por esses tons menos saturados, tá? Assim você vai ter um resultado mais elegante também. E ainda falando do círculo cromático, você também pode utilizar as cores complementares, que são opostas aí no círculo cromático e juntas elas se destacam ainda mais. Como, por exemplo, você utilizar o azul junto com o laranja. É claro que eu jamais utilizaria o laranja com o azul para uma fachada de casa, ainda mais cores assim, mais vivas, né? Mas você pode, por exemplo, utilizar o azul para as paredes aí da fachada, né? Um azul mais acinzentado, por exemplo, em composição com um revestimento amadeirado, né? Com o marrom. Então, o marrom ele acaba entrando também nas cores quentes ali no círculo cromático, né? Fazendo esse contraponto com o azul, que é uma cor fria, você pode ter um resultado muito bacana também, uma fachada mais diferenciada. Então, se você quiser mais de uma cor para sua fachada, você pode escolher aí uma cor e trabalhar com mais de uma tonalidade dela, utilizar essas cores análogas e as cores complementares, como eu mencionei. Para a fachada de casa, eu aconselho você utilizar uma paleta monocromática ou essas cores complementares, tá? Porque aí fica muito bacana também você pintar a casa toda num cinza, por exemplo, e vir com um revestimento amadeirado ou um tijolinho, né? Fazendo esse contraponto aí entre uma cor fria e esse tom quente da madeira ou do tijolinho. Então, se você quiser uma proposta mais neutra para sua fachada, eu gosto desses tons de cinza e de bege. Você pode compor aí com um branco também para alguns detalhes, ou até mesmo deixar as esquadrias brancas. Se você pintar a sua fachada de cinza, também fica muito bonito em composição com as esquadrias na cor grafite ou preta. E caso você queira utilizar realmente uma cor aí na sua fachada, eu gosto para casas esses tons de verde, de azul e terracota, principalmente se for uma casa com um telhado aparente, uma casa de campo, de fazenda, fica muito bonita essa tonalidade de terracota, né? E também dá para você pintar a fachada nesses tons de amarelinho, de laranja. Eu não gosto muito, eu prefiro o tom de terracota, mas é uma opção também. Eu não vou conseguir falar o nome das tintas que eu mostrei aqui, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Até porque o ideal é que você faça um teste primeiro, pinte ali um pedacinho da parede com a cor que você deseja ou que está em dúvida, para ver como ela se comporta ali na parede, tá? Porque ela pode sofrer ali uma mudança de tonalidade em comparação com o catálogo, dependendo da iluminação, da incidência solar, do entorno. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Se você ainda ficou com alguma dúvida ou se sente inseguro para definir a cor da sua fachada ou a decoração de algum ambiente aí da sua casa, é só entrar em contato pelo link que está na descrição para solicitar uma proposta de projeto ou consultoria. No nosso Instagram, Gado Arquitetura, também compartilho várias dicas e projetos desenvolvidos por nós para você se inspirar. Não esquece de me deixar o seu like aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Adiantou!